E aí, galera, tem como mais vídeo de Farinha Samba 2019 aqui no canal. Galera, já comecei enrolando, né? No vídeo de hoje eu vou lá buscar a nossa comprar, né? A nossa nova colheitadeira que vocês votaram muito. E finalmente, né, já a gente conseguiu aí ter uma boa quantidade de votos, né, galera? Foram. A colheitadeira campeã aqui que teve mais votos foi a número 3, tá? Ficou entre a número 2 e a número 3, igual a quantidade de votos. Tava sendo na tela pra vocês a quantidade certinha, tá, de votos que teve aí. Então a 3 foi a campeã, tá? Até hoje de manhã colhei antes de gravar esse vídeo aqui, tá bom? Então votaram ali. Muito obrigado a todo mundo que já votou, colaborou, tá? Isso é muito importante aqui no canal, vocês interagirem com a gente aqui, tá bom? Enfim, levar nosso Scania pra lá. Na prancha, deve pegar a colheitadeira. Porque vocês sabem, né? A colheitadeira é lenta, né? Não vou levar até na série lá, não. Só se não der certo de couber. Mas eu acho que dá sim o tamanho aqui da colheitadeira. Acho que pra gente colocar de boa aqui em cima, né? Mas enfim, eu vou ver se hoje eu posto dois de defesa 19, tá bom? Já vou iniciar a colheita aqui. Eu não sei se sou postador de vídeo, não tenho certeza. Mas vocês vão saber até no final do dia, tá bom? Vou estar postando os três vídeos para vocês: FS19, Consigo esse Major 3 e Farmingo SA2, que é geralmente a gente sempre tá postando, mas o Farmingo SA2 tá meio parado porque não tô tendo muita coisa para fazer lá, não, tá bom? Hoje eu vou tentar gravar com o inscrito aí, tá? Vamos entrar aqui bem de boa, não vem nada, então vamos embora. Pegar mais o cantinho aqui, subindo, né? Porque aqui o jogo, galera, ele fica a gente falando do carro do nada aqui. Do nada ele aparece um carro na frente, eles falam aí. Mas acontece, né? Vamos lá. Vamos que vamos, galera. Aqui é um Scania, né? Um Scania que eu esqueci o modelo dele, o ano, mas é um pouquinho. Não é tão antigo, né? Mas é um caminhão da hora, né? Um caminhão da hora aqui. Velocidade máxima 33 por hora. Ele pega bem mais no velocímetro, né? Mas ok. Eita! Vocês viram? Quase que eu levei a cancela do negócio do trem, galera. Quase que eu levei aqui dos cílios, é. Vamos lá, a loja é aqui. Vamos entrando já então e já vai deixando o like no vídeo, tá assinando, deixa o like que é muito importante. Vamos bater uma meta de 200 likes esse vídeo aqui, tá bom? Todos os outros dias vocês bateram a meta de 100, 100, 150 likes. Esse aqui eu peço 200 likes pra vocês, vamos lá, me ajuda aí. Se você vê que ainda não chegou na meta, deixa seu like aí, não custa nada pra você, tá bom? Se inscreve no canal se você é novo por aqui. Quando a gente chegar a 15 mil inscritos eu vou sortear o FS19 aqui no canal, lá no Instagram. Eu vou sortear lá, então já me segue lá, tá bom? Vamos comprar a colheita dele aqui. A gente não enrolar muito, né? Vamos lá. Fechou. Colheitadeiras. Aqui. Ah, a mais votada foi essa aqui, galera. Ó. Essa colheitadeira, 105 mil reais. A segunda mais votada foi a Honda. A terceira foi essa vermelha aqui, que eu não sei a marca, né? Mas tá, galera. Vamos lá. Vamos pegar ela aqui então. Vamos comprar. Não tem nada pra mexer nela, galera. Não tem nenhuma configuração da mexer nada, né? Felizmente não, né, galera? Infelizmente não. Não mexer nada, né? A gente que pediu mod, mas foi pouquinho a gente que pediu pra trazer outros veículos, tá, galera? Mas também não tinha nada mod do jogo, né? Isso aqui não é de mexer nada, nem nesse aqui. As colheitadeiras não dá de configurar nada, não. Vamos comprar aqui. Opa, quase que eu arrendei, né? Comprar aqui. Fechou. Sobrou 26 mil aqui pra nós, galera. É muito pouquinho, né? Mas ok, agora tem que comprar a barra de corte também, galera. Eu esqueci de colocar isso no orçamento, galera. Esqueci de colocar no orçamento. Eu espero que dê de comprar. Cadê a barra de corte? Ah, tá aqui embaixo. Tá lá embaixo. Beleza. Qual que é a barra de corte, galera? Acho que é. Não, é essa aqui não. Acho que é essa aqui, a terceira, né? Deixa eu olhar pra trás aqui. Tem bastante modelos de barra de corte, galera. Mas a barra de corte dela é essa aqui, ó. Dá de mexer nela também, uma barra de corte pequena, galera. Eita, não tem dinheiro suficiente pra comprar, galera. Vou ter que arrendar. Não tem jeito. Depois da colheita eu compro ela, galera. Eu compro. Mas por enquanto eu vou ter que arrendar mesmo, galera. Porque não tem nada aqui, galera. Não tem dinheiro suficiente. Não tenho nada pra vender. Deixa eu ver se tem alguma outra aqui. Acho que não tem, né? Todas elas, só a primeira que é mais barata, mas eu não vou botar não, galera. Tudo aqui é caro, né? Tudo aqui é bem caro pra nós, porque a gente não tem dinheiro suficiente. Tô com sono, mas ok. Tô dormindo pouco, galera. Mas vamos lá, tem que dar conta do conteúdo pra vocês, né? Passo o dia todo gravando, editando vídeo aí. É uma correria, galera. É uma correria. Mas vamos lá. Já fortalece com o like aí. Isso aqui era nosso conjunto aí. A barra de corte não é nossa. Eu arrendei aqui, aluguei, né? Mas quando tiver dinheiro, a gente compra ela, né, galera? Vamos lá. Vamos ligar ela aqui. Pra não acender nada aqui, ó. Tem painel, né? Aqui, luzes. Tá top, é top até. Vamos descer lá na prática, né, galera? Eu acolher. Mas vai ser no próximo vídeo, eu acho. Acho que eu não vou iniciar a colher nesse vídeo aqui ainda. Vamos ver o tamanho que vai ficar, né? O vídeo não ser muito grande. Todos os faróis acesos, ó. Da hora, ilumina muito bem. Aí sim, que é farol bom, né, galera? Olha quanto farol tem isso aqui, galera. Dá pra iluminar um campo de futebol com essa colheitadeira, né? Vamos tentar conectar aqui. Assim, beleza. Tá conectar aqui. A gente podia colocar a barra de corte nessa frente, né? De implemento, ou virado pro outro lado.
Porque seria mais fácil. Só precisa do meio fio, não dá nada. Um canteiro, né? Vamos conectar. Fechou. Olha, essa barra de corte é bem pequenininha, é do tamanho da colheitadeira, um pouquinho maior só. Mas é o que tem, galera, é o que tem. Vamos colher assim mesmo e vamos embora. Agora vamos ver se a gente consegue embarcar nesse caminhão aqui de ré, galera. Vou mandar passar por cima, né? Tem o carro lá atrás, eu não acho que não passa não. Pra garantir, vamos por cima pra não precisar tá dando a ré depois, né? Mas beleza. Essa colheitadeira aqui, galera, nunca usei, tá? Já joguei F19 antes, mas eu nunca usei. Pra ser sério com vocês, a colheitadeira nunca que eu usava era em Hunt. E eu usava outra, só que era mod, né? Quando eu jogava no PC. E aqui no que eu tô jogando no emulador, né? É um emulador, né? Emulador, acho que é emulador. Na verdade, assim, era o aplicativo que eu tô jogando. Ele se chama GeForce Now, tá? Peço desculpa vocês são de martelada aí, tá? Que tem obra aqui perto, galera, acontece. Mas enfim, esse aplicativo se chama GeForce Now, não sei direito. Então você meio que emula, tá, um computador aqui no celular e você pode estar comprando o jogo. O aplicativo é grátis? Sim, o aplicativo é grátis, mas você precisa ter o jogo comprado na Epic Games ou na Steam, tá? Você precisa ter o jogo comprado, tá bom? Pra você estar podendo jogar aqui no aplicativo GeForce Now. Vamos tentar subir aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue aqui subir. Ah, galera, já pegou a traseira. Ainda bem que não quebrou, né? Eita, melhor a gente não forçar não, né? Melhor a gente não forçar, galera. Senão vamos quebrar aqui já a colheitadeira nova, galera. Melhor não forçar não. Vamos fazer a volta aqui e tentar subir de frente, ver se vai dar certo. Então eu tinha medo de pegar a barra de corte, mas acho que não pega, acho que a barra de corte tá mais alta que a parte de trás ainda. Esse pneu aqui na frente está mais perto, né? Mais pra frente. Eu acho que não dá nada, né? É melhor retar bem, né? Esse aqui eu não quero tomar essa colheitadeira não, galera. Não quero não. Tem que cuidar dos eventos que a gente tem. Seja novo, seja velho. Tem que cuidar, galera. Tem que cuidar. Vamos lá. A gente consegue subir aqui, tá bom, né? Tá bom? Só acelerar aí, galera. Vamos subir. Vai. Vai, colheitadeira. Vai. Eita. Travou, galera. Eita, travou. Deu uma travada, mas acontece. Ó. Já até bugou tudo aqui, galera. É porque precisa de muita internet boa pra estar agora jogando isso aqui, galera. A internet até que é boa. Mas como não tem um servidor no Brasil, então eu acabo aqui avisando alguns bugs, né? Eu uso VPN pra estar jogando aqui, galera. Aí, colheitadeira, vamos lá. Agora vai dar certo. Não fosse aquele build tinha ido certinho, galera, mas travou tudo aqui e acontece, acontece. Assim tá bom. Um pouquinho pra frente, né? Arretar bem, senão vamos tombar a colheitadeira do caminhão, galera. Acho que tá bom, né? Tá bom, galera. Acho que tá bom assim. Vamos baixar aqui a barra de corte. Cadê? Aqui o B. Baixar pra já travar aqui em cima, né? Ajudar a trancar. Porque a gente não tem a cinta pra amarrar aqui não, galera. E beleza. Aí, agora sim. Agora vamos ver aqui se ficou certinho. Que ficou um pouquinho coisa pra fora, mas não foi mal não. Colheitadeira daí, o caminhão tranca, ela não sai por nada aí de cima. Ó, travou de novo. Acontece, acontece. Vamos lá. Vamos embora acelerar aqui. Vamos que vamos. Ah, acelera, caminhão. Oita, assim, só fora baixo, tá bom? Não precisa botar coisa não. É aquele pitch pra capa do vídeo. Vamos lá, ligar o motorzão. Esse é muito top, galera. Muito top mesmo. Vamos embora, galera. Carga tá pesada, galera. Carga tá pesada, o cabelo tá sofrendo um pouquinho. Assim. Fechou. Aqui também tá meio que em subida, né? Colheitadeira aqui é uma carga bem pesada. Mas é isso aí, galera. Bora! Esquece de deixar o like no vídeo, tá bom? Deixa o like mais uma vez pedindo like de novo, né? Mas é que o like é muito importante, tá? Vamos bater uma meta de 200 likes nesse vídeo, tá? Me ajuda a bater essa meta aí, galera. O vídeo tá pegando 1.000 visualizações aí tranquilamente, o vídeo é F19. Então peço a vocês aí deixar o like, tá? A gente bater essa meta de 200 likes nesse vídeo, tá bom? Se é se inscrever no canal, tá? Se inscreve se é novo por aqui, não custa nada, ativa as notificações porque você não vai perder nenhum vídeo novo que sair por aqui, tá bom? A gente grava Construct Simulator 3, Farming VC2 e aqui o Farming 19 no celular, tá bom? Não é pra celular esse jogo, tá? Isso é pra PC, só tô emulando no celular, tá, galera? Muita gente pergunta isso aí. Enfim. Me segue também nas minhas redes sociais, Instagram e Facebook, os links estão aqui na descrição para você ficar por dentro dos próximos sorteios que vai ser no canal, que vai ser o FF19, né? O valor que você está comprando aí na sua conta, tá bom? Da Steam ou Epic Games, tá bom, galera? Vai ser mais ou menos R$ 70 por aí que eu vou estar enviando para vocês, beleza? Depois do sorteio a gente vê a forma de transferência, tudo certinho, mas isso aí é só com o ganhador, tá? Por enquanto, só o sorteio mesmo. Vamos lá, aqui na nossa sede aqui, galera. Nossa fazenda. Tô jogando uma distância lá, Pátio.
Apache, eu não sei falar não, galera. Já tô tudo errado, galera. Tô tudo errado, mas beleza. Comecei a dar ré do nada aqui sem entender nada. Nem eu entendi o que eu fiz isso, mas ok. Vamos entrar aqui na nossa fazenda aqui, galera. Vamos lá. É, precisa travar, até não travou não, galera. Vamos embora. Galera, vou levar lá pra garagem esse caminhão aqui, levar a colheitadeira, deixar lá. No próximo vídeo, eu vou gravar no próximo, que já deu mais de 10 minutos de gravação. É, então no próximo vídeo eu vou iniciar a colheita, tá bom? Com essa colheitadeira aqui. Então fique de olho no canal pra você não perder a colheita, tá? Se inscreve aí, se inscreve, vai ser bem da hora. Lembrando que você não vai se arrepender de se inscrever no nosso canal. O canal tá bem da hora aí, tá bom? Vamos embora. Esse caminhão é top, galera, é top. Mas eu vou comprar outra prancha também, só exclusivamente pra levar as máquinas menores, tá? Queria um caminhão melhor de trabalhar, é um pouquinho mais. Não é tão comprido. Dá pra gente colocar ele em alguns outros lugares. Tirar aquela. Eita, travou. Agora, fala, galera, tá travando direto isso aqui. Vamos lá, essa rua aqui é top pra tirar o sprint pro. Pra botar em capa de vídeo, galera. Esse poste ele fica bem da hora a imagem. Seria legal se fosse neblina, aí sim ia ficar top, né? Aí sim ia ficar top. Vou tirar a pin do outro lado também. Eita, pior que vi no poste ali, mas tá. Até desse lado também, ó, porque aparece melhor a colheitadeira, que ele é o foco do vídeo, né? O foco do vídeo é a colheitadeira. Vou mostrar tudo aqui. Beleza. Vamos lá, agora vamos levar ali pra trás. Ó, galera, tá travando, galera. Tá travando. Mas vamos lá. Passar uma patrola aqui, galera. Cheio de buraco. Eita, ó. Buraqueira. Mas vamos lá. Vou colocar a colheita aqui no nosso galpão, galera. É, tem que trocar esse galpão, porque ele tá cheio de buraco no telhado, né? É, marcha frente, vamos ver isso aí, galera. Temos que investir nisso aí também. Porque é importante, né, manter as máquinas aí bem cuidadas, então deixar aí pra não deixar no tempo. Porque ele deixa ali dentro, vai ficar pingando água na chuva. Isso aí também é. É claro que o dano vai demorar a aparecer, galera, mas um dia aparece. Tá? Então, tem que ter todo cuidado. Deixa manter as máquinas limpinhas também, sempre seca. Quem te lava. Tenta te lavar e guardar no galpão, vai chover, vai pingar água em cima, né, galera? Então, não faz muita diferença, né? Então a gente tem que trocar esse galpão aí. O problema é trocar o telhado para um melhor, tá bom? Peço pra vocês são de cachorro, de coisa. É assim, ele só começa quando eu gravo, galera. Não sei o que tem, galera, não sei. Mas começa barulho quando eu tô gravando, galera. Mas vamos lá então, desse, beleza? Uma pegada na plataforma não dá nada, galera. Não dá nada. Ela mesmo se mexe assim, né? Então tá tranquilo, galera. Ela tem amortecimento ali, né? Mas beleza. Tem que cuidar, né? Mas vamos lá. Deixar aqui no galpão aqui, eu vou estacionar aqui dentro aqui. Eita. Vai, colheiteira, vamos lá. Força. Não, a gente falou que essa colheiteira era ruim, galera. Não sei, vamos fazer o teste aí na prática pra saber mesmo se é ruim. A gente comentou falando que ela é muito ruim, né? Mas não sei, vamos ver. A gente vai descobrir agora se ela é boa, se ela é ruim, como é que é o consumo dela. Vamos ver, galera, tudo bem, vou começar a colher. No final vou falar pra vocês a minha experiência com essa colheitadeira aqui. Se você já usou essa colheitadeira, tanto na vida real quanto no jogo, deixa aí nos comentários pra mim saber se ela é boa ou não, qual a opinião de vocês sobre essa colheitadeira aqui, tá bom? Já deixa aí também, galera, que equipamento vocês querem ver aqui na série, tá bom? Que trator, colheitadeira, caminhão. Deixa aí nos comentários o que vocês querem ver aqui, vou tentar trazer pra vocês, tá bom? O que vocês querem que eu faça, se vocês com silvicultura, com animais, o que vocês querem aí. Coloca nos comentários que é quem manda são vocês, galera. Vamos lá então. Enfim, galera, eu vou ter que encerrar esse vídeo por aqui, tá bom? Tem que começar a gravar outro, tem que editar. É muito trabalho pra ver, então tem que fazer o mais rápido possível pra vocês, o melhor possível. Mas enfim, vou encerrar por aqui, tá bom? No próximo vídeo, vou iniciar a colheita aí com vocês, tá? E se você gostou do vídeo, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações pra você não perder nenhum vídeo. E todos com Deus, valeu, fui!